Gente, temos uma emergência na delegacia. O que foi? Lucy acabou de aparecer lá. Pra se entregar? Não, ela tá dando entrevista, fingindo ser a nossa Lucy. E por que ela faria isso? Bom, a Ana quer matar ela. Lucy Wade é uma figura pública mais importante e um alvo mais difícil do que a Obscura. Temos que impedir ela. Liguem pra Sarah. Eles te prenderam todos esses anos. Eu não me lembro. Eles me mantiveram dopada. Will! Que saudades que eu estava de você, Will. Mamãe! Isso é muito ruim. Por que tá fazendo isso? Que foi? Eu resolvi tentar ser mais parecida com sua Lucizinha. Quem é o seu chefe? Ah, sobre isso, mudei de ideia. Não quero mais falar nada. E com isso resolveu se passar pela nossa Lucy, só por ser mais difícil de matar? Você tem muito medo da Ana, não é? Vai, coopera com a gente, talvez a gente proteja você. Desculpe interromper o momento do reencontro de vocês, mas eu preciso levar a Lucy um pouquinho. Pode ser? Claro, a gente já terminou mesmo. O que tá acontecendo? Lucy Wade acabou de aparecer viva. Devido a acontecimentos recentes, a nossa delegacia está atualmente sem um capitão de peso à frente. Eu andei pensando muito esses dias, mas esse retorno chocante acabou de me dar uma ideia. Lucy, é com grande felicidade que eu declaro a nova delegada de Magnum. Não que isso seja uma surpresa, já que você era a delegada. Está na hora. Como assim? Ela sumiu. Lembra que ela estava estranha esses dias? Acho que pode ter a ver com o pai dela. E acho que ele fez alguma coisa com ela. Que tipo de coisa? O pai dela disse que ela foi viajar a estudos na Austrália. Isso é fácil de checar. É só ver as redes sociais dela. Já fiz isso e nada. Se a mãe estivesse na Austrália, ela já teria postado milhões de fotos dela lá. É. Isso é sério mesmo. Fala, mamãe. O papai não vai me ver. Em primeiro lugar, ele não é seu pai. Ui, você trouxe roupas da Lucy. Se quiser continuar com o showzinho, vai ter que aprender a se vestir como ela. Tá, mas você tá aqui pra me dar presentes ou pra me proteger da Ana?
Só coloca a roupa. Menina tola, eu disse pra empilhar no canto esquerdo e não aqui. Não, você disse... E comece. E da próxima vez, tire o pau do ouvido. Ei! Eu sei o que tá fazendo aqui. Eu trabalho aqui. Não, você tá atrás da Lucy. É o que se faz com criminosos, Sarah. Que, a propósito, é o que ela é. Eu te entendo, mas... se ela viver como a minha Lucy... Ela não é sua, Lucy. Você tá se iludindo se acha que pode mudar ela. Não, eu não vou mudar ela. Mas se você entrar no meu caminho com esse lance de matar alguém... quem vai matar alguém sou eu. Mas o quê? O que foi? A Ivy morreu. Foi assassinada, na verdade. Bem aqui debaixo dos nossos olhos. Peraí, mas como não chegou nenhum alerta? Deixa eu checar. Mas... meu Deus. E então? Alguém hackeou as outras câmeras. Alguém da prefeitura. Então alguém de lá tem cobrindo a tormenta. Achei. Tem uma casa em uma cidade vizinha, onde ficam criaturas mágicas. Algum segurança por perto? Não. A última ronda acabou de acontecer. Ótimo. Eu vou tirar ela de lá. Da próxima vez, é melhor ouvir muito bem. James? Vamos. Precisamos sair daqui. Você vai. Eu não tô em condições de sair agora. Eu não vou sem você. Vai, James. Por favor. Não. Eu não vou te perder de novo. Você precisa ir. Agora. Eu vou voltar. Maluco! O que tinha na cabeça de ir lá sozinho? Tem vezes que eu acho que a minha vida só tá desmoronando cada vez mais. A Olivia, o palhaço, a Tormenta, meu pai, a Lucy. Mas quando eu tô com a Maya, é diferente. Eu me sinto melhor. Sinto como se eu estivesse completo. Você se arriscou muito lá. Eu te entendo, mas... Não, você não entende. Você não tem ninguém assim. Ai, me desculpa. Jesse, eu não quis dizer isso. Por favor, me perdoa. Não. Você quis sim. Mas não deixa de ser verdade. Eu não tenho ninguém mesmo. Preciso falar com você. Ivy foi assassinada no QG pela Tormenta
e foi encoberto por alguém da prefeitura. Bom, resta uma. Tá, era só uma piada. Eu investiguei isso. Não recebemos um alerta porque a prefeitura hackeou nossas câmeras. Então, alguém da prefeitura pode ser a Tormenta. E eu preciso que você e Sarah investiguem pra mim. E descubram em quem podemos confiar de lá. Vocês podem trabalhar juntas? Isso quer dizer que precisa dar um tempo na sua perseguição, Ana. Tá. Aqui. Porque precisamos tratar de negócios. Preciso que você desvie metade dos fundos da delegacia para a conta da Daphne. Eu não tenho tempo para isso. Tem uma maluca atrás de mim. Ana Terni, eu sei. Sabe, você é uma peça pequena em um quebra-cabeças bem maior. É por isso que eu mando e você obedece. Eu só quero sair dessa cidade e viver sem me preocupar com quem está atrás de mim. Eu não quero que se preocupe com a Ana. Nem com aquele time de idiotas. Mas na hierarquia você está muito abaixo de nós. Ah, então é isso. Vocês só estão me usando até que precisam. Depois me matam, assim como fizeram com a Ivy. Eu tô fora. Não cometa esse erro, Lucy. Não vai ser bom pra você. Escuta, obrigado por fazer isso. Dá um tempo da Lucy. É temporário. Até acabarmos com isso. Oi, papai. Falando na piranha. Podemos conversar? Claro, tenho muita coisa pra falar. Será que dá pra pular a parte dos gritos? Tô aqui por causa da Tormenta. Oi, queria me ver? Eu preciso cuidar de uns assuntos fora da prefeitura. E queria saber se pode tomar conta pra mim. Eu acho que eu não consigo. Consegue sim, meu amor. Você é muito boa no que faz. Oi, maninha. Posso falar com você? Se viu me falar que não deveria ter ido lá, pode parar, já sei disso. Não, não é isso. Eu acho que você deve ir. Acha mesmo que eu devo ir? Não, sozinho. Você viu que ter a Lucy na minha vida fez por mim antigamente, né? Você merece o mesmo tipo de felicidade, James. Você mesmo disse que quando você tá com ela é diferente. Tenho notícias. Lucy apareceu na casa da Sarah, com informações sobre a Tormenta. Tá tudo bem? Você parece triste. Eu só tô cansada, é isso. Parece mais coisa. Olha, Tyler. Eu sei que tá querendo me ajudar, mas... eu... só preciso ficar na minha um pouco. Por favor. Tá, desculpa.
Veio me matar? Fala logo. Escuta aqui, Maia. Você está sob o meu comando. E é melhor você obedecer a todos aqui. Se não, você vai ter a resposta da sua pergunta. Ela tem um plano para acabar com a cidade. Seja lá o que isso significa, não tenho os detalhes. E qual é o nome dela? Daphne. A Tormenta é a Daphne. E o resto? Hugo, Eloy, Alex e Eve. E sei um jeito de entrar na prisão e salvar a Maia. Ela deixou você vir aqui contar tudo isso? Sei usar o meu charme, não acha? Tá. Por que tá fazendo isso? Por que está ficando contra eles? Porque eu entendi que se eu vou ser a Lucy, tenho que começar a agir como ela. Vamos salvar a Maia e depois acabar com a Daphne. O túnel que sai da casa principal termina aqui. Tá bom. Então, essa é a nossa entrada. Kaia, fica aqui. Se a gente não voltar em 15 minutos, chama ajuda. Chegarmos lá, o que vamos fazer? Vamos procurar em cada lugar até encontrar ela. Will, vamos nos separar. Vai ser mais rápido. Tá, toma cuidado. Maia! Maia! James! A gente veio buscar você. Você voltou? James, Maia, tem vários seguranças vindo. A gente tem que ir. Como você tá? Como se eu tivesse sido espancada por um livro. Tem que descansar um pouco. Pode deixar. Confirma uma coisa. A Daphne é a Tormenta? Sim. Eu descobri faz algum tempo. Então ela me prendeu quando eu tentei resistir. Maia, que bom te ver. Oi, Jessie. Por que estão me olhando desse jeito? Descobrimos quem é a Tormenta. Então, quem? Sua mãe. Não. Não pode ser. Isso só pode ser mentira. Mas é isso mesmo, Jessie. Lucy nos contou. A Lucy tá junto com a Tormenta. Ela tá tentando incriminar a minha mãe. Acreditamos nela. Ai, vocês são tão idiotas.
Sério mesmo? Acreditar em uma... uma... vilã? Acreditar na Obscura? Jesse... Não, Will. Não. Vocês estão... estão todos errados. Todos errados. Sarah e Luke estão dormindo. Eu vim ver você. Tá bom. Não enganou a gente. Nossa, Will, parece surpreso. E eu só vim te agradecer. Mas mesmo assim não está convencido. Você não é a Lucy. Não a nossa. E aparecer em rede nacional não torna isso verdade. Está certo, não sou. Mas estou disposta a tentar. E não posso prometer nada. Sou quem sou, mas estou disposta a tentar se me derem espaço para isso. É, parece justo. Vai ficar aqui? Sarah e... meus pais ofereceram um quarto. Eu vou ficar de olho. Eu tô ansiosa por isso. Bom trabalho.